Mãe. Mãe, o que que... Você tá do meu lado, mãe. Viva. Seu mãe. Você vai entender, filho. Ai, mãe. Ai, mãe. Tanta saudade de sua mãe. Muito. Esperei tanto esse abraço. Senti tanta sua falta. Tanto. Viviane, mãe. Eu prometi que tomava conta dela, mãe. Ela vai ficar bem, Daniel. Procurem as vítimas! Procurem as vítimas! A menina está respirando, ela está viva. Isso! Traz a maca, põe ela na maca. É, o rapaz parece que não resistiu. Ah, isso, levanta. Peraí, Daniel. Peraí, não. Daniel. Vem comigo, Daniel. Leva ela daqui. Daniel! Três. Vai. Isso, não. Não morre, Daniel. Está tudo bem, filho. Está tudo bem. Você está vivo. Está vivo e continuará sempre vivo. Porque o espírito é imortal. Imortal.